Bora! Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Máquina, direto dos Estados Unidos e na companhia de um dos carros mais importantes de toda a história da indústria, que é o Porsche 911. E hoje a gente vai ter uma missão juntos, que eu quero levar vocês para andar de 911 e a gente tentar entender o porquê ele é considerado o melhor esportivo do mundo. Bora? Bom, uma das primeiras coisas que eu adoro no 911 é o seguinte: você bate o olho, você sabe que é um 911. Ao longo desses mais de 50 anos de produção do 911, um dos esportivos mais antigos, e eu falo que é dos mais importantes ao lado do Corvette e do Mustang, que para mim são os três maiores esportivos que tem, o 911, independente da geração, você bate o olho, você sabe que é um 911. Seja pelo design da carroceria, seja pela caída de teto, no caso desse ele é uma versão cabriolé, mas aqui dá para ter ideia, ele é um pouquinho mais baixo a caída de teto do que o normal, mas você bate o olho, você sabe que a gente está falando de 911. 911 que conceitualmente tem um motor montado numa posição super errada, porque o motor do 911 é posicionado atrás do eixo, ou seja, ele vai pendurado aqui nessa região, o que durante muitos anos causou no carro uma dirigibilidade um tanto quanto diferente e criticada por muitas pessoas, mas o que eu acho incrível é que ao longo dos anos, e principalmente depois da geração 996, que o carro sofreu uma série de avanços, a dirigibilidade do carro é uma das coisas que mais impressiona. Então no 911 a gente tem o motor montado aqui atrás, ele é o chamado 2+2, com a capota aberta fica bem fácil de eu mostrar para vocês, que ele tem dois lugares atrás, um tanto quanto pequeninos, mas que dá para colocar um booster, uma cadeirinha de criança ou alguém muito pequeno consegue andar atrás do 911. E aí, quando a gente vem aqui para a dianteira, a gente tem um buraco que seria o porta-malas do carro, e é até que, vou dizer para vocês, que espaçoso, principalmente na geração 991, que ele perdeu o step. Ele ficou com espaço que cabe em algumas malas, um cooler de bebida, compra de supermercado, que isso é outra característica que eu adoro no 911, que é um carro que literalmente dá para usar no dia a dia, seja pelo espaço ou pela dirigibilidade que a gente vai comentar em breve. Essa daqui que é uma geração 991, que ela veio depois do 997, essa geração que foi lançada em 2012, que é o ano desse carro. Esse carro é de abril de 2012, que é um carro que já trouxe uma série de melhorias, principalmente aqui na parte de trás, a motorização, que ele é um 3.8, no caso do Carreira S, com 400 cavalos, naturalmente aspirado, motor 6 cilindros, que tem um desempenho, vocês vão ver, espetacular e um ronco lindo. Mas assim como a Porsche tem feito ao longo das gerações, e a gente pôde ver recentemente com a geração 992, ele mantém a mesma cara e eles vêm evoluindo em cima da mesma plataforma. Isso é outra coisa que eu adoro e que eu acho uma das campanhas mais legais. Se não me engano, no 997 Turbo, quando lançou, era assim: Porsche 911 Turbo, the benchmark. Ou seja, é a tua referência, é o que você gostaria de ser, e é uma coisa que eu falo. Se perguntasse para qualquer carro esportivo, que carro esportivo você gostaria de ser de verdade? Eu imagino que eles falariam, eu quero ser um Porsche 911. E aí vem esse detalhe, porque é um carro que a Porsche vem evoluindo a plataforma dele desde os anos 60. Então se a gente pegar, se não me engano, o ano de lançamento é 64, né, do Porsche, desde então eles vêm evoluindo geração após geração, mantendo esse mesmo conceito de carro. A linha Carreira S, que se não me falha a memória, foi lançada no 997, ele é um Carreira com um pouquinho mais de esportividade, foi um trim, né, um nível de acabamento intermediário que a Porsche criou, justamente com um pouquinho mais de potência, mais freio, mais suspensão, mais roda, enfim, com uma vocação um pouco mais para quem quer aquele carro com uma pegada mais esportiva. Depois eles lançaram o GTS, que aí é um carro ainda mais focado na galera que gosta de track day, e depois a linha Turbo, Turbo S, GT3, GT2, enfim. Deixa eu mostrar aqui por dentro para vocês. E aí quando a gente vem para o interior do 911, eu acho que a primeira coisa que mais chama atenção é que você senta no carro, primeiro que a posição de dirigir é muito boa. Esses bancos dessa versão, ele é o banco, vamos dizer, o mais simples, ele não é aquele banco do Sport que ele tem, aquele acabamento aqui, mas ele já é um banco que dá um apoio super bom e proporciona uma posição de dirigir ótima.
E aí quando a gente senta no carro, a gente olha esse painel aqui central, que é o cluster que a gente chama com as informações principais, e aí é bem focado em performance, porque o elemento com maior destaque é o contagiro, velocímetro ele vem do lado, ali ele tem uma tela digital que a gente consegue ter várias visualizações, e depois aqui no canto, em cada canto tem duas visualizações, são super importantes: pressão de óleo, temperatura de óleo, desse lado, temperatura de água e o tanque de combustível. Então é o tipo de carro que, para quem gosta de dirigir, você tem todas as informações aqui na sua cara. E aí, quando a gente vem aqui para o console central, deixa eu aproveitar e fazer um negócio. Vamos dar partida? Como um bom Porsche, partida na mão esquerda. Isso daqui eles tinham por causa das corridas de Le Mans. Então esse carro é só um sensor de presença. A chave, que é a silhueta do carro, fica no bolso, e o que a gente gira é aqui, ó. Pé no freio. E aqui a gente deu partida, e quando dá partida já dá para ver que a brincadeira é séria, porque tem um ronco super bonito. E aí quando a gente aperta aqui, ó, todo o sistema de capota se abre. Olha que beleza. Então aí, com a capota aberta, ele já fecha o vidro se eu ficar segurando aqui, que é justamente para diminuir a turbulência do vento. Mas aí quando a gente vem aqui para o console central, a gente tem nessa parte os comandos voltados principalmente para performance, um modo de condução Sport, o chamado Sport Plus, que aí quando a gente aperta o Sport Plus, ele já abre o escape e já deixa os amortecedores mais duros, e faz bastante diferença. O ronco muda. Então se a gente pegar o ronco normal, esse é o ronco normal dele. Aí quando a gente vem para o ronco esportivo, ó, já dá para ver que o ronco muda bastante. Os carros com o pacote do Sport Plus, ele vem com esse relógio, cronômetro aqui em cima do painel, que é um baita de um charme. E aí aqui no meio a gente tem a tela central e os comandos do ar-condicionado. E uma coisa que chama atenção aqui no interior do Porsche é o seguinte: tudo é muito bom e muito bem feito. Tudo é muito elegante, o acabamento do carro, quando a gente olha, tem couro por tudo que é lado, uma construção super elegante, os materiais são super bonitos. E outra coisa, olha isso. Quando você põe pra cá, ó, ó, ele é firme. Você vê que o funcionamento é muito preciso. Quando a gente vem para a seta, ó, tipo, ela não é molinha, sabe? Ela tem um... Você vê que tem uma coisa mecânica ali que você vê a qualidade de construção. E é isso um pouco o que eu acho quando a gente olha um preço de um carro desse. Por que que um 911 custa, vamos dizer, praticamente o dobro de um Corvette? Dentre outras coisas, tá nessas características de construção do carro. Mas vamos fazer o seguinte: ver 911 parado é uma delícia, mas andar nele com certeza é a melhor parte. Bora dar um rolê. Muito bem, bora lá então dar rolê de 911. Mão esquerda para dar partida. Quando liga a ignição, o banco ele já volta para a posição que ele estava. Na verdade, ele recua para a gente conseguir sair do carro. E aí dá partida. E é legal que você nota que o motor está bem lá atrás. É diferente de guiar carro com motor central, que o motor está bem aqui na tua orelha. Não, você sente que tem um motor lá atrás no carro. E eu quero começar mostrando aquilo que é uma das coisas que eu acho que são muito legais, é bobeira, mas que para quem usa esse carro no dia a dia faz muita diferença, que é o ângulo de giro do carro. Dá uma olhada nisso. Se eu esterçar para cá, ó, é muito pequeno. Vocês não fazem ideia. Se eu tivesse com um Corvette aqui, eu já teria ido, voltado. E aí quando a gente começa a andar, coisas que me chamam a atenção assim: posição de guiar, corpo extremamente apoiado, o braço flexionado, super confortável, ó, uma posição super boa e um campo de visão muito bom. Tanto um campo de visão do painel, como um campo de visão para fora. Isso é uma coisa que faz diferença bastante no dia a dia. E eu comparo muito com o Corvette, porque para quem não sabe, é o carro que eu tenho e tem uma série de vídeos no canal. Mas o lance é que
quando você começa a usar um carro que nem esse, você não fica tão baixinho, que para entrar e sair não é tão baixo, que quando você dirige e tem um campo de visão legal, você começa a ver que isso é muito mais confortável. O Corvette é um carro que, de certa forma, ele cansa para usar no dia a dia. E aí, quando a gente coloca o 911 em movimento, esse daqui equipado com a transmissão PDK, né, uma transmissão de dupla embreagem, ele trabalha em rotações super baixas. Isso eu adoro em calibração de carro, quando a calibração faz com que ele passe as marchas e trabalhe muito o torque. Então eu estou a 1800 rotações, eu dou uma apoiadinha de pé, é um motor naturalmente aspirado, ou seja, é um motor que gosta de girar aí mais de 7000 rotações, mas o lance é que torna a condução silenciosa, prazerosa e econômica, porque o carro está trabalhando numa rotação baixa. Depois a gente vai medir ali na frente, eu quero medir o 0 a 100, estou com o drag ligado aqui para a gente ter uma ideia se de fato o 0 a 100 desse carro é na casa de 4 segundos. Vamos ver, porque uma das coisas de Porsche é que é um carro que tem muita tração. Então, comentei algumas coisas de design com vocês, de construção, de desenvolvimento da plataforma, muitos anos desenvolvendo, vamos dizer, a mesma plataforma, o mesmo conceito de carro, essa coisa da posição de dirigir do carro, calibração de câmbio. E aí quando você começa a dar um pouquinho mais de motor, você começa a ver que mesmo com o escape fechado, ele tem um ronco presente, esse ronco que é meio rouco até, que é uma característica de Porsche. Mas é o lance, se eu der uma baixada de pé, ó, tipo, o carro empurra pra caramba, ele gira quase 8000 rotações. E uma característica desse motor é que ele tem uma variação de comando que ele trabalha como se fosse um VTEC. Quando ele chega num 5,5 ali, ele mostra uma força bem diferente de como ele vem crescendo o giro das 2000 rotações até as 5000 rotações. Outra coisa que chama muito a atenção nesse carro, a parte da modulação do freio. E isso eu acho que é um negócio super interessante, porque se assemelha muito aos carros de pista. Ele não é um freio que você encosta e ele é bem artificial, não. Ele é um freio que você encosta e você consegue modular bem. De certa forma, você tem que fazer até mais força para frear do que um carro normal. Falando em frear, vamos colocar aqui no Sport Plus, carro parado, pé no freio, bora! Oh. Ó, 0 a 100, 4.8 ele fez, isso porque a hora que eu saí ele deu uma distracionada. Essa história desse launch control, posso falar? É uma das coisas mais animais que tem. Tem outra coisa que é animal, que quando tá no Sport Plus, ele dá de fato uma patada o câmbio. Oh. É da hora, né? Isso porque vocês viram o 0 a 100 da Porsche Turbo S. Para quem não viu, vejam esse vídeo, porque é espetacular, eu andando com o Leandro Ferrari lá em Interlagos. Mas um 0 a 100 de 4.8 distracionando na saída, vocês veem que é rápido, e estamos falando de um carro de 400 cavalos, não é carro de 500, 600 cavalos. Se for pensar, o Corvette ele tem 50, no caso do meu, ele tem mais de 50% de potência desse carro. Só que o lance é que eu acho que uma das coisas que eles conseguem muito no 911 é justamente esse equilíbrio do carro. Ele é um carro que anda pra caramba, vocês viram? Numa situação, um 0 a 100, por exemplo, ele anda demais. Só que por outro lado, você coloca o carro em drive, sétima marcha aqui, que é a última marcha do PDK, 1800 rotações, e é um carro super dócil. Não é um carro nada inconveniente. Ele é, aqui o dirigir dele nesse momento assim, ele é como se você tivesse em qualquer outro carro da família Porsche, num Panamera, num Cayenne, num Macan. Já tive até a oportunidade de andar em todos. E então assim, ele carrega uma, eu não vou falar uma delicadeza, porque vai ficar, pode parecer um negócio muito, tem gente que vai entender de maneira errada, mas o que eu acho assim é que ele é um carro extremamente suave. É um carro daqueles carros que
você anda no dia a dia e às vezes ele passa desapercebido, mas não é um desapercebido como ruim, é o desapercebido pelo fato de não ser um carro inconveniente. Aqui a gente vai entrar, vamos dar uma paradinha, porque aqui eu acho que é legal da gente pegar, vamos fazer mais um launch, vai? Ah, eu esqueci de colocar no Sport Plus, pera aí, errei na saída, pera aí, vamos parar de novo. Agora sim! Distracionou demais. Distracionou muito. Deu 5 segundos de 5.1, ele deu. Mas enfim, já deu pra ter ideia do animal que é. Eu lembro do... Eu vou tirar do Sport Plus pra gente ir um pouquinho mais quieto e eu conseguir conversar com vocês. Mas o... Isso é uma coisa interessante, só um parênteses. A hora que eu mudei a suspensão, o carro muda completamente. Aqui, ó, quando eu ligo os amortecedores, eu começo a sentir cada ondulaçãozinha do solo. É difícil de passar isso para vocês, mas você consegue sentir muito claro. E a hora que tira, ó, o carro começa a fazer assim, ó. Tipo, ele mostra que ele de fato está num modo bem suave. Mas o que eu tava falando do Launch Control é que teve um programa, acho que o Top Gear, que eles começaram a fazer repetidas vezes. Deixa eu só ultrapassar aqui. Repetidas vezes o Launch Control. E tipo, o carro não entrava em nenhum modo de emergência, em nenhum modo de absolutamente nada. E aí, eu acho que é outra coisa do 911 que é de fato impressionante, que é o fato dele ser um carro que todo mundo fala que você pode ir para a pista, andar o dia inteiro, que não vai acontecer absolutamente nada. Então isso é uma outra coisa que eu acho que ajuda a tornar o 911 um carro mais especial. Quando a gente está num carro com... eu ia falar descapotável em português de Portugal, que é o conversível, você sente um pouco de rangido, principalmente dos vidros. Tem algumas situações que você passa que você ouve um pouquinho disso, mas da parte assim de comportamento, tirando isso, não dá pra dizer. Ó, como o carro fica durinho. Eu tô com a suspensão mais dura e aqui tá com o escape, ó. É muito animal, né? Não tenho o que falar. Então eu acho que o grande lance do 911 é justamente essa combinação de estilo, esse balanço de carroceria, desempenho, conforto. Eu acho que quando junta, todas essas combinações de fato ajudam a tornar o carro mais especial. Ó, coloquei aqui no Sport Plus. Uma outra coisa que é impressionante é assim, o primeiro momento do volante, ele é muito preciso, mas muito preciso, ó. Você entra em curva com o carro não só é completamente quietinho, tava fazendo essa curva a uns 130 km por hora, 125 mais ou menos, só que o lance é que você faz e a carroceria do carro tá completamente quieta e não demonstrando esforço nenhum. Eu acho que isso é outra coisa, do 911. É legal de ver que esses dias eu gravei para o canal com um 911 996, um carro 10 anos mais antigo que esse daqui, e é engraçado que você anda no carro e ele conserva as mesmas características assim, de uma maneira geral. Ele obviamente que ele não tem um comportamento dinâmico tão refinado quanto esse carro, mas é um carro extremamente refinado de andar. Ele não anda como anda esse carro, mas anda super bem. Então ele consegue de fato ter esse mesmo balanço nas gerações seguintes. Então é uma coisa legal, que é um pouco aquela sensação de que mesmo se eu pegar um 911 mais antigo, que eu não vou estar andando num carro velho, entendeu? É um carro bem nobre de andar. Esse daqui nem se fala. Se vocês perguntassem para mim, ah, TK, mas você trocaria esse carro no Corvette? Eu acho que na garagem do entusiasta são carros complementares. Eu acho que daria para ter o 911 para ser aquele carro mais refinado e para você usar de fato num dia a dia.
E o Corvette eu acho que é uma experiência, aquela experiência mais animal, assim. Aquele carro que é mais animalzão em tudo, assim, de bruto, de ronco, de comportamento, mas está longe de ser refinado e sofisticado como esse daqui. Oh, e anda, vou falar para vocês, que é interessante como ele anda bastante e sem demonstrar muito esforço. Tem força, ó. E o câmbio é animal. O volante, eu vou falar para vocês que quando eu ando em estrada, assim, numa... Eu até preciso ver a calibragem de pneu desse carro. Mas ele parece um pouquinho leve demais, de você ficar andando nesse primeiro momento. Mas é isso, turma. Espero que vocês tenham... Reduzidinha. Eu espero que vocês tenham curtido dar esse rolê de 911 aqui no canal. E deixem aí no comentário que carro vocês querem ver por aqui. Tá bom? Grande abraço a todos. Valeu!